casa da Barbie. Da Barbie. Porque tem muita claridade atrás. Olha a cozinha dela. Ela tá fazendo salsichão bolinho no forno. Olha aqui. Tu já veio conhecer minha casa? Tu já foi lá onde tá o Papai Noel? De tarde? Ah. Primeiro nós temos a mamãe. É, depois o papai. Onde nós estamos aí? Não, pode, tem coisa que não pode fazer aqui, ó. Tá o banheiro. Uma coisinha legal, né? Meu, eu tinha um barquinho desse aqui uma vez. Ó. Olha que bonito. Nunca lembro mais disso. E uma pinturinha de classe. Olá, senhora. Tudo bem? Deixa eu ver aqui.